Nesse vídeo a gente vai resolver um problema que atrapalha a vida de muita gente. Como é que faz pra gente remover o ruído de um som? Embora existam várias ferramentas aí para remover o ruído de um som, desde ferramentas gratuitas até programas bem mais sofisticados e que exigem um certo investimento, nesse vídeo a gente vai ver uma ferramenta online que utiliza inteligência artificial para remover qualquer tipo de ruído de qualquer tipo de som. E você vai precisar de poucos cliques para utilizar essa ferramenta. Bem-vindo ao futuro! Você escuta um som, uma frequência. Você percebe que tem alguma coisa ali que não está muito correto, ou que tem algum barulho que você realmente precisa remover, som de alguma pessoa falando, ou som de um ar-condicionado. Você sabe identificar qual que é a frequência desse ruído para conseguir localizar ela ali no meio do som para poder remover esse ruído? Se você não sabe responder essa pergunta, fique tranquilo. Conseguir remover uma frequência correta ali, um ruído, né, do meio de um som ali que você está trabalhando, é algo assim que exige alguns anos aí de treinamento. Isso se você for capaz de ouvir a frequência, né? Eu, por exemplo, já tenho alguns anos que eu trabalho com isso. Tem algumas frequências aí que eu acho que eu já não consigo ouvir direito. Você trabalha com produção musical, com produção audiovisual, muito provavelmente, em algum momento, você vai lançar um projeto aí, vai divulgar um trabalho seu, vai ter um ruído lá no meio que você nem conseguiu perceber que esse ruído estava lá. Conseguir limpar o ruído de uma frequência, de um som que você está trabalhando aí, não é assim uma tarefa tão simples de fazer. Mas graças a toda essa tecnologia que a gente tem disponível hoje, tem várias ferramentas aí no mercado que são capazes de identificar ruídos específicos para te auxiliar aí na hora que você está tratando um som. Mas afinal, o que é ruído? Você sabe? O ruído é qualquer tipo de som indesejado que pode atrapalhar a clareza desse som que você está trabalhando. E o ruído, ele pode ter várias formas diferentes. Existe o ruído de ambiente, aquele ruído de fundo, né, que é presente do próprio ambiente onde você está gravando. Pode ser uma interferência eletromagnética causada por algum equipamento eletrônico que está perto aí do equipamento que você está utilizando para gravar, como telefones celulares, até mesmo computadores, lâmpadas. Para resolver esse tipo de problema, aqui fica uma dica. É muito importante você trabalhar com cabos balanceados. São utilizados exatamente para eliminar esse tipo de ruído eletromagnético. Tem o ruído do vento, principalmente para quem grava em externa, né? Mais para a galera de audiovisual, por exemplo, ou até mesmo a sua própria respiração pode causar isso. E tem o ruído de fita, né? Ou grão. Esse é mais incomum hoje em dia, mas antigamente as mídias, né? Quando você ia gravar, por exemplo, um som numa fita cassete, a própria estrutura ali do plástico, né, poderia conter alguma impureza e ao reproduzir o som ali, essa impureza podia criar algum tipo de chiado. Muito comum para quem escuta, por exemplo, música em vinil, que é aqueles pequenos estalos que você escuta quando está ouvindo um vinil. Quando a gente fala em produção musical, existem dois filtros que são muito utilizados aí nessa etapa de tentar limpar uma frequência, tentar limpar um som, que é o equalizador e o gate. O equalizador, basicamente, ele possui duas funções. Aumentar uma frequência para dar um maior destaque para uma frequência desejada ali, assim como você pode utilizar o equalizador para baixo, atenuando ou cortando completamente uma frequência que você não quer que ela esteja presente ali nesse som que você está gravando, que é o caso desse vídeo aqui, que a gente vai ter que remover o ruído de um áudio. Então a gente vai utilizar o equalizador ali para remover completamente a frequência desse ruído, que não pode estar ali misturado com o seu som. O gate, geralmente, ele vem acompanhado com um compressor, quando você está ali mixando. Só que o gate, ele faz o inverso do compressor. Enquanto o compressor você utiliza para amplificar certas frequências, para fazer com que as frequências fiquem um pouco mais em equilíbrio, o gate, é como o próprio nome diz, ele é um portão, né? Quer dizer, ele vai determinar frequência que deve passar e qual que não deve passar. Então, se você conseguir identificar ali no som exatamente qual que é a frequência que você quer eliminar, você pode utilizar o gate, onde você vai estar ali localizando a frequência pelo volume, né, em decibel. E vai dizer para o gate que todos os sons que tiverem ali naquele decibel ali não é para ser processado. Ou seja, você vai estar eliminando aquela frequência do som que você está produzindo. Só que o gate tem um problema. Como você está trabalhando ali com lance de volume, tudo que tiver naquele volume ali vai embora. Então, se esse ruído estiver junto com a sua voz, por exemplo, ele vai eliminar o ruído e vai eliminar também um pedaço da sua voz. Aí que entra essas ferramentas de inteligência artificial, porque elas conseguem eliminar o ruído e a sua voz eles conseguem remontar. Onde antes tinha ali o ruído, agora vai ter a sua voz, entendeu? Só que para ficar mais fácil para você,
Como existem vários tipos diferentes de ruídos que produzem diferentes tipos de frequência, pensando nisso, fabricantes aí de programas de produção musical estão sempre desenvolvendo ferramentas novas, existe um monte aí no mercado. Cada uma dessas ferramentas é específica para remover um determinado tipo de ruído. Mas fica uma dica importante. A maior parte dos ruídos que geralmente a gente precisa remover, eles acontecem ali de 1.000 a 4.000 Hz. E essas são uma das ferramentas aí mais utilizadas pela galera de produção musical, quando o objetivo é eliminar um ruído aí de um som que está sendo produzido. O primeiro deles é o filtro de ruído. Esses plugins utilizam algoritmos que são capazes de remover a frequência de um ruído, preservando o sinal desse som que está sendo produzido. O equalizador, que eu acabei de falar, é capaz de atenuar algumas frequências e até eliminar completamente alguma frequência indesejada. Mas se você utilizar o equalizador sem nenhum preset ali, sem nenhuma configuração inicial, você vai ter que utilizar o seu ouvido para localizar a frequência que você quer eliminar. Tem o Noise Gate, que ele já é preparado para identificar um som que pode ser considerado um ruído ali. É um som que vai ser eliminado abaixo de um determinado volume ali que você vai especificar. Tem o De Reverb, que é um plugin ali, uma ferramenta capaz de identificar frequências ali que estão sendo multiplicadas, que é o lance do reverb, e vai estar limpando essas frequências para você. Não é assim uma ferramenta que costuma dar um resultado assim muito bom. Como eu falei no início do vídeo, se você tiver um problema de reverb aí muito sério para resolver, dificilmente você vai encontrar uma ferramenta gratuita que seja capaz de utilizar um de-reverb aí de qualidade. Esse é um tipo de ruído que inevitavelmente vai te exigir investir em uma ferramenta um pouco mais sofisticada. Assim como também tem o Denoise, que é um plugin que utiliza um equalizador que foi preparado ali para identificar frequências mais específicas. Denoise, ele vai trabalhar ali com um cut, né, que vai cortar umas frequências ali nessa região ali de 1.000 a 4.000 Hz. Enfim, mas como eu falei agora há pouco, essas ferramentas elas têm resultados ali pré-definidos. Nem sempre vai trazer um resultado muito bom para você, principalmente se você estiver utilizando ferramentas mais baratas. Se o problema for muito crônico, né, se você tiver um ruído ali muito complexo para remover, você vai ter que investir em ferramentas mais complexas. Só que fatalmente isso aí vai te exigir um investimento um pouco maior. Se você estiver assistindo esse vídeo pensando... E lá vem o cara de novo falar de inteligência artificial dentro da produção musical. O cara tá querendo roubar meu emprego, hein? Saiba você que boa parte das ferramentas que você utiliza aí na produção musical já há um bom tempo utilizam uma quantidade considerável de inteligência artificial. Muito antes desse boom aí que tá tendo na internet agora, né, de falar de inteligência artificial, talvez você não tenha nem percebido. Existe sim na internet várias ferramentas aí, algumas delas até gratuitas, que você pode utilizar para remover o ruído aí de um som que você tá trabalhando. Como é o caso, por exemplo, desse site que a gente vai falar aqui agora, media.io. Esse site possui uma infinidade de ferramentas para remover todo tipo de ruído, não só de som, mas o ruído em imagens também, fotografias e vídeos. Segundo diz aí no site, várias dessas ferramentas utilizam inteligência artificial. São capazes de remover um ruído, mantendo a integridade do som ali. Depois dá uma olhada nesse site, porque ele é muito interessante, tem muita ferramenta legal lá. Aí se você olhar aqui embaixo, você vai ver que você pode mudar o site para português, se você ficar mais à vontade em utilizar o site em português. Você precisa criar uma conta, logar com essa conta que você criou, aí você vai navegar aí, vai clicar aí nesse ícone, onde você vai poder fazer um upload, né, subir esse arquivo que você pretende tratar aí no site. Aí depois que você subiu o arquivo, aqui você vai ver que tem vários tipos de ruídos diferentes, que foi o que a gente falou no início do vídeo, né? Você tem o barulho do vento, tem reverb, tem cliques, você tem sons, por exemplo, de chiado, né? Quando você fala com muito S, por exemplo, que é o de siblings, quando você quer tirar esse S, né? Aqui no Brasil a gente pronuncia muita palavra com S. Aí você tem que ver aí qual botão, né? Qual plugin que se adapta melhor ali ao tipo de som que você quer limpar, tipo de ruído que você quer eliminar. Agora aqui no vídeo eu vou fazer um teste aqui utilizando um contrabaixo. Vocês vão ver que conforme eu toco a minha mão, a própria corda ou até a minha aliança, que vai bater no braço ali do instrumento e vai dar alguns estalos. A gente vai remover esses estalos e vai ver como é que fica. Vamos ver se essa ferramenta funciona. Funciona mesmo. Deu para ver, a ferramenta limpou bem ali o som, né? E aparentemente não afetou muito o som da frequência do baixo, né? Até porque a forma da frequência desses estalos, ela é bem diferente da frequência do som que o instrumento está produzindo, né? Isso ajuda um pouquinho aí a ferramenta
ao fazer essa remoção da maneira correta. Por acaso você já teve trabalho aí de limpar alguma frequência alguma vez e no final você acabou não conseguindo limpar essa frequência aí por algum motivo? Você já passou por essa experiência de ter que limpar algum ruído alguma vez? Escreve aí nos comentários qual foi o problema que você teve, você conseguiu limpar e que ferramenta que você utilizou para fazer isso. Trabalhar com ruído nada mais é do que trabalhar com frequência. E as frequências representam para um produtor musical ou para um músico a mesma coisa que uma tinta representa para um pintor, por exemplo. Ou seja, trabalhar com frequências é algo importantíssimo. Com o passar do tempo, você vai ter que treinar o seu ouvido para saber identificar aquela frequência que você precisa valorizar e aquela frequência que você precisa atenuar ou até mesmo eliminar. Enfim, aqui no canal tem um vídeo que a gente fez para falar a respeito de como é que você faz para montar um home studio. E um dos itens aí são os programas que você for utilizar. Não adianta nada você investir aí no home studio, né? Colocar uma grana aí. E na hora que você vai produzir uma música, por exemplo, você não souber como remover esses ruídos que nem sempre são tão evidentes assim. Em algum momento você vai ter que investir em algumas ferramentas aí para que o seu som tenha uma qualidade sonora bacana. Então dá uma olhada nesse vídeo aí depois, para você conseguir se planejar quando você está montando um home studio. Se você assistiu esse vídeo até aqui, por favor, siga o nosso canal e ative o sininho aí para você ser notificado toda vez que a gente lançar um vídeo novo. Aqui no canal a gente lança vídeo novo toda semana, tudo produzido com muito carinho para você. Valeu e até o próximo vídeo.